O idoso foi preso hoje por se fazer passar por delegado de polícia. Ele usava até uma carteira falsa em nome de um policial que já morreu. Quem tem todas as informações pra gente é o Thiago Silva. Conta, Thiago. Um homem de 70 anos foi preso durante uma investigação dos policiais aqui do 13º Distrito em Curitiba. A denúncia chegou à polícia de que este homem se intitulava delegado. Os policiais foram até um baile onde ele frequentava aqui na capital e encontraram com ele camisas da Polícia Civil, coletes à prova de bala e um distintivo, também da Polícia Civil, adulterado por este cidadão. Ele foi preso em flagrante e conduzido aqui à delegacia. A história dele era tão convincente que ele conseguiu enganar a própria noiva, se passando por delegado de polícia. Ele foi autuado por usurpação de função, posse e uso de documento falso e falsificação de documento particular. Eu até conversei com ele aí o porquê disso. Ele falou que realmente há muito tempo atrás, quando havia aquelas indicação polícia do famigerado delegado Calça Curta, segundo ele, teria sido delegado Calça Curta em algumas comarcas aí do interior do Paraná, que já teria trabalhado também como auxiliar de carceragem, como motorista em uma delegacia da capital. Mas, infelizmente, os tempos são outros, a realidade é outra. Ele foi pego em situação de ser responsabilizado, foi autuado e agora vai ter que prestar os devidos esclarecimentos para a justiça.